Can you tell me where to start? I need someone to empty this heart. Any direction now would help. She said, larger ain't bolder, and wiser ain't bolder. Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos mais uma vez. Estou aqui esperando uma pessoa. Estou toda feliz para variar, né? Porque vendi. Eu falei outro dia, no outro vídeo, que eu... gente, vou mostrar pra vocês um baixo. Aí não gravei, né? Até coloquei, escrevi lá no vídeo, ó. Não gravei, não mostrei, mas depois eu mostro. Aí a pessoa está vindo buscar agora. Tá chegando daqui, acho que uns 20 minutinhos ela tá aqui. E postei tem alguns dias, gente. Tá na caixa, tem a caixa, todo bonitão. Bem conservadão. Que a caixa, né, toda... Não tem poeira nem nada, né? Ficou bem guardadinho. E aí a menina está vindo. Olha a cor disso, gente. Olha que cor mais linda. Olha isso. Esse baixo foi nosso que ganhamos. Ganhamos, e aí quem toca? Ninguém toca, não tocamos. Então vamos também passar no cobre, entendeu? Passar no cobre. Já tem até o negócio de limpar, tem aqui umas flanelinhas, tá? Pra pessoa... Isso aqui fica aqui. Eu não sei porque o coração mudou. Acho que é aqui que... Não sei onde encaixa. Aqui. Mas também não vou deixar aberto. Porque... É aberto não, né? Como é que eu vou fazer na hora que ela chegar aqui, hein, amor? Não vai poder testar, né? Eu já estou rica, coração. Você tá pobre, eu estou rica. O negócio era meu, eu não pego dinheiro. Era seu? Olha, era dele, gente. Eu nem me toquei que era dele, mas esse aqui não vai ser, não. Tá bom, tá, não gosta de devolver, se tem que devolver. Ai, gente, conta pro pessoal a história, coração. Vamos contar pro pessoal a história desse baixo. Nós ganhamos esse baixo, gente. Né, amor? Long time ago. É, nós morávamos na casa da piscina. É, lá da piscina. Da piscina lá, aquela piscina que o pessoal acha que tem aqui, mas não é naquela casa. A mulher mudou pra outro estado e não quis levar as coisas. É. Porque é longe, né? É. Não, é, na verdade ela vendeu a casa. Ela vendeu, gente, e aí ela falou assim: eu não quero nada que tá aí. O que tiver no porão, que o porão dela tava lotado de coisa, né, amor? Uhum. O que tiver no porão aí, se vocês quiserem pegar alguma coisa pra vocês, vocês podem pegar, porque a casa vai ser vendida e quem comprar a casa vai comprar com tudo. Então ela falou isso pra gente, né? Nós pegamos o quê? Essa mesa foi nossa. Não, essa mesa era essa nossa. Essa mesa era nossa. Que então nós cadeiras. Pegamos a cadeira. Ela tinha uma mesa igualzinha essa daqui, gente, ó. Igualzinha. Uhum. E as cadeiras. E a geladeira. As cadeiras era essa aqui, que tem essa almofadinha, é, né? A geladeira. E a nossa era a cadeira que não tinha almofada e também eram só quatro as nossas cadeiras, é, né? E ela tinha mais. Tinha uns... Era seis cadeiras? Seis. Tá faltando ali. É, seis cadeiras. Então nós pegamos dela as cadeiras. A geladeira, que tá na garagem, que era. Depois ela levava pedinha. Foi isso mesmo. Pegamos uma geladeira que tava na garagem também. Depois a gente passou pra nossa amiga. O que mais nós pegamos? Aí o baixo. E esse baixo? É. Esse baixo tava lá de bobeira, o pessoal falou: ah, vou deixar esse aqui não, vou pegar também. Então foi assim. Nós podíamos. Tinha muita coisa lá. Tinha coisa até de construção, gente, de piso, caixas fechadas lá. Ela falou: o que tiver aí, o pessoal vai comprar com tudo. Então, se vocês quiserem pegar alguma coisa antes. É. Aí o coração pegou esse baixo. E agora nós vendendo tudo, né? Nós estamos vendendo tudo, mas um pouco, né? Nós tínhamos baixo, teclado, bateria. Menino, a gente devia ter... Microfone, aparelhos de som. Pra quê? Mas ninguém tocava nada. Ninguém tocava nada, gente. Eu ia com a banda completa. Povo burro. Gente... Pois é, então, menos um aqui na casa, a mulher chegou, gente, é uma roqueira, tá pesada, né, amor? Parece, né? Toca, ela falou que toca muito, gente. Ela falou. Ela não pegou nem o nome da banda dela, pra você ver. Ah, eu tô feliz, que aquela caixa era gigantona aqui, gente, caixa assim, antiga, né, que parece, né?
E aí, menos uma coisa aqui, menos uma caixa, né? E agora, como nós vamos fazer? Vamos fazer o gelozinho? Pega as dias e compra a picanha. Pega as dias e manda pra mim. Nossa. Oh, mas como é que eu não vou filmar sua careca? O Ginho Coração não quer que eu filme a careca dele. Nós vamos agora pegar um gilozinho pra janta. Vamos mostrar pro pessoal como que anda a hortinha. Aqui, coração, que monte. Ali, ó. Pega ali também, ó. Olha aqui que maravilha. Quem queria pegar? Os meninos, na verdade. Chamar o Ada. Quem queria pegar hoje? Isso tudo é alegria. Isso tudo é alegria que vai pegar um giló, coração. Eu já vi uma propaganda do cara. Não sei, eu não sei como que é, faz. Como que é a propaganda? Não sei, mostra pra nós. Eu esqueci qual que é a propaganda. O Ada quer pegar aqui, mano. Traz aí a tigela, olha o tanto. Pra pegar, filhinho. Muito engraçado essa propaganda. Eu deixei aí, porque eu prefiro deixar ele. Tá matou. Olha aí que lindeza, gente. Os tomates. Tem um monte. Pode pegar todos. Pode pegar todos. É, esse daí também pode pegar. Ou pode deixar pra depois, pra amanhã. É, não tem pressa. Os vermelhinhos a gente vai pegando. Vamos lá ver se tem seu feijão, vamos? Mamãe, você quer tomar um marigold? Porque você pode comer um. É, vou mostrar o pessoal aqui como que tá. Aí a florzinha do Adria, gente. Esse tá minha. É, esse tá minha. Tá muito, minha câmera tá muito, essa cor dela é muito linda, gente. Vamos aqui agora, vamos aqui. É mais essa cor assim, ó. Eu escureci a câmera pra dar pra ver assim a cor dela. Coração, no Brasil vai ter muito giló. Tem bastante, gente. Temos. Tem mais ali? Ali, ó. Aqui, Ada, que grandão. Tem muito. Vou cortar bem em cima, mais em cima. Aê, que beleza, meu Deus. Isto. It's open for tonight, it's not too late. My mind says yes, you've been here for quite some time. But my heart tells me you should stay. Cortar nossa cabeça, gente. É. Mas que colheita maravilhosa! Mais uma abobrinha. Só vai dar abobrinha aqui em casa, viu, coração? Eu vou fazer abobrinha amanhã. Refogadinha. Sabe aquela abobrinha? Tá picando, cortando a minha cabeça. Já arrumo a câmera, gente. Sabe aquela abobrinha que a gente faz assim? E corta assim. Vou fazer. Depois eu vou fazer lasanha de abobrinha, viu, coração? Depois de amanhã eu vou fazer. Deixa eu ver. Não sei, vou ter que inventar aí. Gente, é muita abobrinha. Então, de ló. Menina, eu gosto de ló demais da conta. Eu gosto de ló igual. Tem que arrumar a câmera ali porque tá. Ó, o que é amargo? Eu gosto mais ali, gente. Tem uma abobrinha aqui. Assim fica melhor. Mas olha aqui, olha. Não dá pra ver? É muito de ló, menina. Você tá doido, sério? Você tá doido? Nossa primeira colheita, gente. Essa daqui, né? A primeira colheita de giló. E olha o tamanhão do giló. E foi, ó, bastante. Tem um pouquinho de tomate. Pra quem achou que não ia dar o giló. Pra quem tava ali com medo, né? Cadê? Tomate, tomate. O que que nós faz com tomate? Nada. A gente come giló. Giló. Agora mais giló, meu. Neto, esses negócios amargos, giló, piqui, gueirobo. Mas piqui não amarga, não amarga? Não, não é amargo, esses sabores assim mais apurado, né? Igual gueiroba, né? Como é que é o nome dela mesmo? Tem um pessoal. Gueiroba, gariroba, gariroba, segundo o pessoal, existem vários nomes, né? Aquele outro que você gosta também, que é igual, faz igual o espinafre, qual é o nome? Taioba. Taioba. Taioba é a minha verdura de folha favorita, gente. Eu gosto mais dessas coisas. Assim, dá um gelozinho com fígado. Nossa, cebola. É bom demais.
Isso é bom demais. Ok, então, vamos lá fazer uma jantinha. Bora lá, gente. Nós vamos fazer uma janta. Você vai dar doce pra menino. A única coisa que eu não gosto que amarga é a jurubeba. Jurubeba, eu também gosto demais. Nossa, jurubeba no arroz. Aqui menino. Também tem, viu, gente? Não tem? Na lojinha tem ela em conserva. Eu não comi giló nem por reza brava. Não comi giló. Menino, e hoje eu sou apaixonado por giló. Eu morei um tempo em BH. E todos os domingos, quase todos, né? Não vou falar todos não, porque é exagero. Mas eu ia no Mercado Central em BH pra comer fígado com giló com os amigos. Nossa, é bom demais. Nós fizemos aqui, e aí, né? Depois nós íamos lá pra feirinha do Mineirinho também, comer feijão tropeiro e mais giló. Gosto demais, é bom demais. Nossa, né? Pode faltar, acho que quem tem hortinha, a gente que tem hortinha, é giló, tomatinho, né? Tomatinho é bom, uma facinha. Brasil, você vai plantar e uma pimentinha, pelo menos uns 20 pés de giló. Quase tudo só giló. Tá lascado, tô lascada pra plantar outras coisas. É pra você ver, né? Os nossos pais forçavam a gente comer, né? Verdura, a gente não comia nem. Como é que muda, né? É muito engraçado. Vamos fazer junto? Vamos aproveitar esse restinho de carne que tá ali, né? O coração tá picando aqui uma carninha. Uhum. Já tá aqui. E aí a gente vai fazer, gente, com o gilozinho. Fazer bastante giló, né, amor? É, bastante, porque giló nunca é demais. Nunca é demais. A gente espera tanto tempo pra comer o giló, que o giló, né? Só dá essa época do ano. E você só encontra aqui essa época do ano. E acabou. E depois acabou. Você fica só na vontade. Depois não tem mais. Tem, às vezes você acha aí em conserva, mas eu não... É, eu nem nunca provei ele em conserva. Não gostei muito, não. Você provou? Provei. Mas não ficou a mesma coisa. Tem coisa que dá certo em conserva, mas hoje não deu, não. Carne picadinha. Carne. Deixa que eu jogo pra você, não. Eu jogo essa mistura. Ai, só ai. Fala pra mim que tanto você quer de sal. Coração, hoje eu só tô filmando. Ô, gente, hoje eu tô filmando só. Coloca aí nos comentários. O giló é de qual região mesmo, hein? Tá bom, assim, né? Acho que o giló é... Tá bom. Tem uma cidade de... Não, não acho que pode colocar mais. Tem uma cidade... É de Piracanjuba. É Piracanjuba, Goiás, né? Ah, não sei se vocês sabem. Minha mãe é de Goiás. Minha mãe é de Goianésia. Tá bom, né? Goiás, terra da pamonha. E do piqui? Do piqui também. Pamonha. Vai ser bom, hein? Lá no Brasil. Nós vamos fazer muita pamonha, hein, menina? Nossa. Ah, na lojinha hoje tinha, né, gente? Eu mostrei pro pessoal. Na hora que nós fomos lá, tem pamonha doce e salgada. É. R$4,99 cada, coração. Ó, menina, pamonha salgada com a linguiçinha. Poxa vida. Ó, e eu não esqueci de pegar a linguiça. Aquela hora, gente, o Adi queria linguiça. Nós fomos lá pra pegar... Eu queria a tapioca e pegar a linguiça. Quando nós chegamos no Walmart, o Adam, ah, mamãe, nós não pegamos linguiça? Já foi. Eu gosto de cozinhar, mas eu gosto assim, dessa comida assim, mais simplona, né? Brasileira, esse arroz com feijão mesmo. Esse bifão. Comida boa, que bifão, né? Que bifão que entorta as beiradas assim pra cima. Tem muita cebola. Trembão, né? Resolvi ajudar o coração, vou aqui refogar o arroz com bastante alho. Pega o arroz, amor, por favor. Pode, tá subindo de hotel. Uai, o latão lá não tá lá, não? Ah, já perdi o arroz. Na sala. Que esse arroz vai fazer lá na sala? Me fala. Vou assistir televisão. Gente. Bota aqui, por favor. Coloca, por favor. Essa panela minha, gente, ela estufou aqui no meio, sabe? Jogaram água fria nela, tem certeza, né? Aí tá assim, ó. Fica aqui nos cantos o azeite. Quanto? Ah, pode ser uns 3,5. Tá top aqui, gente. Ui, ui. Tá com medo de mexer, coração? Pode mexer. Porque quatro mãos, a comida fica mais gostosa, não é? Eu gosto de jogar a carne assim, com a panela bem quente pra fazer que... Mas não tá muito quente não, você não. Foi pra lá e tava conversando com a Micaela, eu desliguei aqui. Acho que ela tava fazendo uma reunião. Micaela tava fazendo reunião com ele ali. Gente, eu desliguei aqui e falei, uau, o trem tá queimando bom, aqui. Aí, deu só uma esfriada um pouco. Tinha muita carne no coração. É, mas também se fosse ficar, ia ficar só um pedacinho, então...
Já fica aqui, gente. Amanhã eu esquento aqui um mexidinho pra gente e já tá, né? Vou levar a marmita também. Você também leva. Então, meu irmão também. É. Nem vai dar pra... Vocês levam a marmita e isso aí já vai ser a conta. Eu levo também, eu acho que agora o gelozinho. Picadinho assim, ó. Com casca, que nós gostamos. Eu não gosto de descascar gelo, não. Eu gosto da casquinha dele. Gosto desse... Porque o pessoal fala que é a casca que é amarga, né? É, mas... Não amarga nada, não, Luiz. Não amarga. Nós fazemos assim, gente. Só tiramos o cabinho dele. É. E esse mesmo, porque podia até comer o cabinho também. Oxi, tá doido? Gente, nós acabamos que nós trocamos. Já tiramos a carne, depois dela fritadinha aqui. Eu troquei de panela porque a de ferro é melhor pra selar. Como tinha até bastante, né, amor? É. Na outra tá, ia juntar água. Agora, ó, vamos jogar aqui uma cebola picadinha. Dá uma douradinha na cebola, né? Quando tem muito espaço, né? Acabou que foi muita carne. E eu gosto de colocar tudo junto. Fazer a carninha e jogar o giló, né? Mas hoje a gente vai fazer separado. Uma receita elaborada, sabe? Bem elaborada, amor. Isso aqui é uma receita dos antigos. Era feita, né, pelos viajantes. Passava ali na estrada ali do ouro, né? E aí é o que eles tinham pra comer. Era giló. Deixa eu com muita conversa fiada. Eita, coração, vocês estão levando a sério, né, gente? Muita conversa fiada mesmo. Um pouquinho mais, né? Um fiozinho mais de azeite. Essa panela de ferro, nota ela pega a temperatura. Essa panela não, tá no fogo baixo aqui, já baixei. Agora eu vou dar uma desligada, porque essa trenta aqui também vai queimar tudo. Porque essa trenta é violenta, gente. Vou jogar agora o nosso alho. Alinho fresquinho. Alinho colhido na horta. Oxi, não é não, gente. Na horta de alguém, mas. Ah, bom. Ai, recolheu na horta aí. Ô, oh, falar nisso, minha gente. Eu... Você postou o vídeo da sua mãe? Não postei ainda. Minha mãe colheu um alho lá. Gente, foi muito... Ela tá toda feliz. Colheu 7 restas de alho. Quem sabe o que é uma resta de alho, amor? Você sabe? Sei, mãe. É uma trança, assim, né? Uma trança grande. Ah, vou colocar nesse vídeo aqui, então. Porque ela fez um videozinho pra mim e mandou. Mas, assim, 2 minutinhos só de vídeo, curtinho. Pra mim, assim, mostrando pra vocês, né? Eu acho e aí eu vou postar. Ela me mandou no agora domingo. Desejou um feliz dia dos pais. E eu ia postar, até agora não coloquei no vídeo. Vou colocar nesse. Pra você... Ô, gente, é bom demais, viu? Que felicidade, porque o alho tá caro, né, coração? Tá caro também, olha. Ela falou lá no Brasil, acho que sim. Pelo menos estava um tempo atrás. Aí ela falou que dá pra ela tirar o de plantar na próxima vez e comer o ano todo. Olha que maravilha. Tá bom aqui o negócio, gente. Olha como tá. Coa, coração. Traz o giló. Rebenção. Vou jogar com a mão aqui porque... Essa tava muito grande. Nossa. Acho que é muito giló também, hein? Graças a Deus, né? Deu. A gente pensou que não ia dar o giló esse ano. Que maravilha demais, viu? Tira a mão do meu giló. Agora não posso pegar no giló também. Mas esse giló foi o que eu plantei, foi não? Desanda. Ai, ai, ai. Não, tudo bem, ué. É mérito seu. Né? Mérito nosso, né, amor? Que voou aí, todo dia voando, né? Rezando pra chover, pra não ter que aguar. Ah, também. Agora eu vou ligar o fogo de novo, viu, gente? Tá tudo desligado aqui. A trevinha tava desligada pra não queimar a cebola demais ali, o alho. Nossa, vou até pegar uma cebola. Não colocou sal? Você não colocou sal? Ainda falta não sal, falta, né? Falta sal. Sal, uma pimentinha. Coloquei um pouquinho de aguinha aqui. Essa panela é muito violenta, menina. Panela, você tem que saber mexer com essas panelas. Igual aquela branca sua. Que não esquenta. Você tá doido. Vamos ver como é que tá ficando nosso gelozinho. Olha. Tá quase hora de colocar a carninha de volta, né? Vamos colocar a carninha aqui já, né? Já quer que joga? Joga aqui. Nossa, que maravilha. Comidinha simples, né? Simples e delicioso, gostoso, gente. Gostoso,
Aqui ainda ficava mais delicioso que tivesse um angu, né? Angu, né? Manguzinho. Ai, gente. Ó, Giló tá... Não, Suzy! Suzy, deixa ela, não, tá... Suzy! Você vai queimar a boca, mulher! Ficou bonito, hein? O coração gosta do Giló mais assim, durinho, gente. Gosta mais durinho. Eu já gosto dele bem cozidinho. O coração fica desmanchando. Aí aqui vira uma luta. Eu faço, o coração fala, tá cozido demais. Come ele, tá desmanchando. Nossa, mãe, agora é só chegar aqui no provar o sal, uhum, né? Não precisa mais nada, só ó, uma carninha com jiló e um arrozinho branco. A carninha nós já quase que acabamos com ela, né, amor? Tava tão boa. Mentira, oxe. Mentira. Ficou bom, Giló, amor? Tá bom, né? Ô, gente, se não tivesse... É que ficou assim meio tarde aqui, senão eu teria feito o anguzinho. Porque o anguzinho com Giló é... Que forma, Kayla. Mostrar o pessoal à noite. Aonde? Não vai na grama não, menina. Vem pra cá. Não. O grilo tá lá, Micaela tá falando que o grilo tá aqui. Micaela. Aqui pelo menos tem a luz aqui da frente, né? Ó, tem essa luz do vizinho, tem esse poste aqui. Mas lá na vovó Mira, quando você sair assim, só vai ter breu. É breu, breu, breu. Vem, vem. Vamos. A outra. A outra. Querendo ir pra rua. Eu ainda não plantei o tomilho e o dill que eu comprei no domingo, gente. Eu acabei de colocar uma aguinha nele aqui, neles. E aí eu tenho que colocar no pote grande. Mas, meu Deus, que coisa mais linda que tá esse tomilho, viu? Nossa. Olha isso, gente. Que tá uma torceira mesmo. Eu tenho que colocar no potão, né? No vaso grande. Lavei aqui a loucinha, coloquei aqui pra escorrer. Limpei assim a cozinha, mais ou menos. As panelas ficaram ali mesmo. Eu já tô... Olha, tô indo me repousar, gente. Até amanhã. Amanhã eu vejo vocês, né? Bom dia. Já tem cafezinho. Tem cappuccino aí. Bom dia, bom dia. Aquele cafezinho no capricho, que eu sei que vocês amam. Amam um cafezinho também. Começando mais um dia, né? Com a graça de Deus. Graças a Deus eu tô aqui já sentadinha tomando meu café. O coração já tá saindo também, né, amor? Uhum. Eu vou colocar aqui, gente. Eu vou compartilhar com vocês o vídeo da minha mãe com o alho. Nossa, o sol tá batendo bem. Minha mãe com o alho dela lá, toda feliz. Pra vocês verem, gente, o quanto ela colheu. Que eu falei com ela pra ter mostrado pra vocês quando tava plantado, né? E ela acabou não fazendo vídeo. Que ela tinha falado que tinha plantado. Eu falei, ah, faz um videozinho pra me mostrar o pessoal o alho da senhora. Aí agora ela colheu. Daí eu vou mostrar aqui pra vocês. É curtinho, tá? Mas vou colocar aqui no vídeo. Gente, eu vou ter que colocar aqui no telefone do meu irmão pra vocês assistirem. Que nós estamos com um probleminha aqui, ó. Mas vai dar pra vocês verem, ó. Oi, pessoal. Boa tarde pra todos. Hoje, dia domingo, dia dos pais. Em primeiro lugar, um feliz dia dos pais pra todos os papais do mundo inteiro. Eu peço nesse momento que seja abençoado cada papai do mundo inteiro. E eu estou fazendo esse vídeo para me mostrar para vocês uma colheita de alho. Quanto alho eu colhi esse ano. Todo ano eu planto e colho um pouquinho. Mas esse ano foi muito compensado a minha planta de alho. Olha as lindas restas de alho que eu colhi. Olha, uma, duas, três, quatro... 5, 6, 7 restas de alho. E mais um pouquinho aqui, que eu vou trançar esse alho
para mostrar para vocês como a gente faz essas restas de alho. Ó. Muito bom morar na roça e ter coragem para fazer esse tipo de plantio. Muito bom. Excelente plantação de alho. Eu estou muito feliz com essa plantação de alho desse ano. E o ano que vem, eu estou com plano de plantar bem mais. E quando eu for plantar meu alho, eu vou tentar gravar um vídeo para vocês verem a gente plantando, porque eu não tive a oportunidade de mostrar o vídeo da gente plantando esse alho aqui não, gente. Muito bom. O alho tá caro, vocês sabem que o alho tá caro. E em qualquer cantinho que uma pessoa tiver, ele consegue colher alguma coisa. É claro que quem mora na roça é mais. E fácil não é não. Mas se a gente quiser, a gente consegue. Eu mostro pra vocês aqui, ó, que coisa mais linda. Não sei, não é todo mundo que acha lindo também não, porque tem pessoas que não gostam muito não, né? Mas pra quem gosta, a gente fica super feliz. Deu pra ver aí, gente? Eita, mas nossa! Eu tentei pegar esse vídeo aqui, gente, não consegui salvar no meu telefone de jeito nenhum, mas também meu telefone tá lotado, sabe? Tá precisando de uma limpeza. Mas deu, né, pra vocês verem. Nossa, tá toda feliz lá com esse monte de alho. E eu também, né, porque é bom, ela não vai nem precisar comprar. E então, assim, é uma, né, um trabalho que você come ali um produto que você plantou, que você cuidou. E orgânico, eu acho que é orgânico, o alho dela. E você economiza, né, gente? Bom demais, então tô feliz por ela. Espero que vocês também tenham gostado aí de ver o alho da minha mãe. E minha mãe, gente, ela gosta de gravar, ela até queria gravar mais pra vocês, mas é que ela não sabe, não consegue também ela gravar sozinha, né? E aí quando meu irmão vai lá, assim, no final de semana, daí eles gravaram lá esse pedacinho de vídeo. Diz ela que tinha outro pedacinho, mas perderam. E dizer ela dando tchau, assim. Mas ela gosta de falar, né? Tem orgulho, né? Do que ela planta, tem orgulho da roça, da terra, né? Então, assim, ela fica de vez em quando mandando uns videozinhos aí pra mim ver. E a gente vê, né, o quanto ela gosta e tem orgulho daquele cantinho lá que eles moram. E é isso. Eu vou finalizar por aqui também. Agora começando mais um dia por aqui, né? E vocês vão ver mais tarde, mas enfim, uma ótima terça-feira pra vocês. Vejo vocês no próximo, se Deus quiser. Já finalizei meu cafezinho aqui. E bora cuidar agora na vida, na terça-feira. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo, gente. Tchau!